Meteu aí, pode. Agora, mano, pode ir pra qualquer lado, hein? Oh, the slow motion. Opa, finalmente soltou. Nossa! Mas aparece, nossa! Ih, meteu ali, acho que não tem nem. Pegou ele. Se preparem para a próxima batalha, quarta-feira, dia de FT5 aqui no canal. Aqui é o Denner e hoje vamos ter uma FT semi-inédita, né? Porque estamos com GRS02, o Gabriel, contra o TKL Samael, só o Zéu aqui hoje. Zafina e Warang, Mishima Building. Você quer participar na FT do canal? Tem um vídeo aqui no canal explicando como. Eu sempre deixo nos cards nas FTs aqui. Pode procurar aqui no canal se você não achou também. Tem sempre o card nos FTs. Então, bora lá. Lembrando, FT5 é quem ganha 5 lutas primeiro. E essa música é muito braba. O destino tá decidido já. Então vamos lá. Obrigado a todo mundo que participou e assistiu o Wing Cutter Camp sábado. Esse sábado que passou agora foi muito maneiro. Espero que vocês tenham gostado. E vamos pra mais uma luta narrada aqui. O Samael já tentando pressão ali. Olha o Low passando por baixo do jab ali. Toma esse axe kick. Vai tentando pressionar e não quer respeitar. Tentou o Power Crush, tomou o Punish. Tá plus. Tenta o Counter Hit ali. O Gabriel leva no bucho. Tá difícil, se movimentando muito. Apesar que essa música, eu gosto muito da música normal dessa tela, né? Mas, infelizmente, essa música também é legal, vai. Eu deixo, tudo bem. Boa. Olha. E vai tentando pressionar. Tentando ficar na stance ali, mas só no poke, poke, poke. O Samael já tá devendo, mas conseguindo trazer de volta. Consegue o gancho, meu Deus do céu. É parede agora. Papá, quase, lowzinho. RD, plus mais 19 agora, tá muito plus. Tenta o home move, não abaixa o high ali, também é difícil. Lowzinho, 9 segundos pra acabar. Oh, que virada, meus amigos. Grabzinho, chute na cabeça. E é isso, 1-0. Já toma aquele low full screen. Ah, counter. Acho que não dá pra combar, mas ele ganhou aquele low garantido. Vai tentando power crush, toma o jab. 1+2 e punish. Opa! Ah, não. Não puniu aquele whiff maravilhoso, saboroso que ele deu de graça ali. Pressão. Tentou abaixar o high agora e tomou o mid. É só jab e é low. Não combou, mas tá de boa. Tá na vantagem muito boa, mas ele tava antes e perdeu. Vamos ver. O Gabriel precisa fechar a conta agora. Tá... O Samael tá lutando pela sua dignidade hoje, porque ele, nenhum FT que ele mandou ele conseguiu vencer até então. Desculpa o spoiler se você não viu os FT, mas assiste lá, tá tudo no canal. Olha esse low, tá nos Whiff City ali. Mas o Samael sempre jogando muito bem e aprendeu a jogar de arcade recentemente. E na minha opinião foi bem rápido até a adaptação dele. E vamos lá, já começou na vantagem ali, mas começou a pressão do Warang, a infame pressão do Warang. Olha só o Whiff, por ter punido bonito ali. Mas não conseguiu, tá safe. Tá na vantagem de vida, mas não é muito grande. Agora perdeu. Se ficasse se defendendo, podia punir. E agora o Gabriel tá tentando só administrar ali a vantagem. Tentou o Peacekeeper. Olha o Lofo pegando full screen. O garantido Power Crush ali. Mesmo na distância, ele foi e conseguiu acertar. Oh! Meu Deus, que sidestep. A punição não foi tão excelente assim. Esse Power Crush é safe, mas ele acaba apertando o botão depois. Pressão do Warang. O destino não pode ser mudado, meu amigo. Que whiff, que RA ali na pressão do Warang. Uma bela escolha. Ah! O poder do Azazel é muito forte. Uma ótima escolha para usar o Armor ali do RD. Do RA, perdão. Que tem garantia até o low, se fizesse um low. Bela. Começou no poke ali. Consegue o counter hit launcher. Vai jogar na parede? Conseguiu. Ah, belíssimo dano ali. Já foi metade da vida do Samael. Bolozinho. Ó o gancho. Ei. Ei, ei, ei. Pressão. Fez o Okizeme ali. Vamos ver o que vai fazer. Foi, voltou. Pega no low. On the ground. E agora? Opa. E agora? Tá na vantagem. Não é muito grande. Que defesa, mas a punição veio, vagabunda. Toma mais um low então, não vai punir low, então toma low. Au! Oh! Tá vivo ainda. E o trade, e é match point pros dois. Quem vai estrear o placar aqui, meus amigos? 1-1, 1-0 pra quem? 2 rounds pra cada. Gabriel tentando fazer um lowzinho, fica na assistência ali. Vai levando tudo. O Skyrocket ali, não foi o Just Frame. Ó o wave do malandro.
E o Gabriel tá com medo de se aproximar, com razão, né? A Zafina tem uma vantagem um pouco maior na distância. Consegue acertar ali. Consegue o combo, meus amigos! Não vai jogar na parede, a Walker dela é bem ruinzinho. Uma coisa tem que ser ruim, né? Não abaixou o raio ali, ainda aperta o botão, leva o soco na cara. E bem anticlimática essa primeira luta aí no final. 1-0, Gabriel, voltamos pro lobby. Então vamos pra outra partida aqui. E o Warang aí, o Samael escolheu a feirinha da 25 de março pra jogar. Feirinha do Pastel Suk. Então, vamos lá. Vamos ver o que, que ele pretende. Talvez ele não goste da mesma building ali. Vamos ver que música que tem nessa tela aí. Pode ser a música que ele goste, né? Que ele colocou aí. Lembrando de música, pessoal. A playlist que ganhou pro ranked da Lídia sobre esse que vai começar essa sexta foi do Tekken Tag 2. Eu gosto muito da playlist Tekken Tag 2. Então, não se esqueça de voltar pra próxima playlist, que é o Road to Mighty Ruler do Kazuya Mishima. É, o Kazuyan vai voltar. Então, bora. Essa música não foi tão legal, mas já começa com uma coisa muito legal, que é o Just Frame Skyrocks, mas o combo foi dropado. Mas a pressão ali. Eu gosto dessa roupa que me lembra o Crazy Dream. Olha lá. Defendeu, mas não puniu. Tentou um 13 ali. Vai pressionando. Abaixa e mete o launcher. Consegue o combo. Gabriel joga na parede. Não quis combar ali. Preferiu o posicionamento. 1-2. Essa música é legalzinha, vai. Também no Tekken. Acho que tá com a presença do Tekken 2 ou Tekken 1. Au. Oh! Pressão agora do menino. Olha lá. E o grabzinho. 1-2 pra quebrar. Não consegue. Gabriel de novo. Parece que sentindo uma fraqueza aí de throw, hein. É onde ele vai ter que capitalizar ali o Samael. Tamo low. Não respeitou ali. E não respeitou nada. Levou launcher agora. Vai doer parede. Ei, ei, ei. O Roreng machuca muito. Olha o Albalce aí, meus amigos. Um round falta pra ele empatar o placar, hein. Ih, mas apertou o botão na hora errada. Ele tentou punir o if. Levou o counter hit. Vai doer. Não doeu tanto quanto poderia. Abaixou ali, mas não conseguiu punir. Foi muito rápido. Nem ele esperava, bunda jab ali. E não, nossa, demorou 5 anos pra punir. Meu Deus. E agora? Au. Uf. Levou o whiff, punish monstro ali, hein. Ele teve a ideia certa, mas como o whiff foi, ele conseguiu tomar um punish do launch. Ele leva o Snake Edge no wake up. Gabriel tá vivo, hein? Mais um round pra ele. Vamos ver. Samael tem tudo pra ganhar esse round. Tá na mão dele, tá 2 rounds de vantagem. Vantagem muito boa. Mas não acaba quando não termina, né? A famosa frase clichê que é verdade. Opa. E agora? Jabzinhos, jabzinhos. Low parry. Get out of here, bitch. Ah. Errou. Talvez não pegue em chefe menino. Mas aí, nossa, agora deu um presentão ali pro Samael. Ele não capitalizou. Fez o spike. Tentando pressionar ali, só no low. 50-50 forte ali. Oh, passou por baixo do raio ali. Ficou ruim pro Samael, hein. Um pouquinho que ele levar, ele entra no rage. Mas se ele tomar um combo, alguma coisa muito forte, ele vai morrer sem ter o rage antes. Opa, lowzinho, lowzinho. E levou 1-2 da Scarecrow. Final round, Gabriel voltando, fazendo comeback ali. Querendo fazer 2-0, mas tomou o launcher. Vai combando o Samael, mas dropa o combo de novo. Tenta o wave dash, dá o gancho, pega em counter, mas dropa o combo. Ah, essa manhã não tá ajudando nós. Wow, mouse. Não tá se ajudando. Pra fazer rir, tem que fazer rir, né? Olha, agora sim. É só bater. É só dar um pouquinho que ele precisa. Tomou o low. É agora, que é o momento derradeiro. RD, defendeu pelo menos. Tá mais 19. Pressão, mid. Não, abaixa o high. Tomou o Osprey. Meu Deus. Meu Deus. Ele vai perder. Meu Deus do céu. Ele perdeu. Não acredito. Tanta oportunidade. Era só abaixar o high ali. Tem dica aqui no canal do Scarecrow. E ele não viu o vídeo. Ou esqueceu, né? Uma vez passa, mas duas. Difícil. Mas é isso. 2-0. Trocou o tampo pro lobby aí, vocês estão vendo. Então vamos de match. E o Samael resolveu pegar o Kazuya Mishima. Ah, agora eu entendi. Ele me perguntou se o que ele achava da match do Kazuya contra a Zafina. Foi isso? Foi depois ou foi antes? Meteu o Kazuyan. O Kazuyan é um char que tem uma boa vantagem contra a Zafina. Praticamente qualquer low que ela dê, ele consegue punir com launcher. Então se você tiver boas leituras do low dela, que é uma coisa que ela tem forte também, dá pra você punir. Várias coisas que ela consegue, ela sofre. Então ela toma muito mais cuidado contra o Kazuya. Essa música é braba, hein. Então vamos lá.
Matchup, wave, wave. E já pegou o menino abaixando com medo de Hell Sweep. Mas dropou o combo Samael, tentou difícil. Perdeu muito dano que ele podia começar. Mas acertou o outro EWGF. Ei, ei, olha o combo do back aí. Meu Deus. E o Scissor Kicks. Tô aqui que ele tá. Que vantagem. Olha só, só o Kazuha entrar e a presença já mudou completamente. Demorou um pouco pra punir, mas é possível. Ah, tentou bater. E levou. E agora? Não, não esquece que o Gabriel acabou de dar uma virada monstra. Ó, o Hell Sweep cantando. Tentou pegar levantando, não ficou no chão. Hell Sweep de novo. E um round pro Samael, cachorro. O Kazu ficou empolgado lá no fundo também, tá latindo. Kazu! E agora, vamos lá. Warriors tem em 4, 3. Tenta homies, não puniu o Gabriel também. Saiu de graça, saiu de graça. Tenta posicionar ali. Kazuha, olha aí, ó. Duck abaixando o jab, dando aquele Twin Pistons. Ih, dropou, mas conseguiu mais um pouquinho ali. Au! Vai combar menino Gabriel. Aí. Fez e fez o Just Frame. Muito massa esse golpe. Uá! Aliás, tem eu jogando de Zafina aqui no canal. Se você quiser assistir aí, bem legal. Meti os Leo Chaves nos caras. Ih, que isso? Isso é uma coisa que é tão rara de acontecer. Match point pro Samael de novo. Vamos ver se ele não dropa a bola dessa vez. Não abaixou o raio ali, dá pra baixar. Pressão da Zafina. Só plus frame. Agora ficou negativo, mas tava safe. Dava pra ler que ele queria que ele dava um forte 1-4 porque dava um splat, né? Opa, pressão de novo. Tá trabalhando no perfect, Gabriel. Consegue defender, não puniu, mas conseguiu low. Mais um low e o perfect chegou. Vamos lá, um round pra ele de volta. Será o começo do fim de novo? Ó o counter. Talvez demorou o Gabriel, porque aquele counter, aquele low. Não é 14 frame não, aquele golpe. Oh, pegou abaixando de novo, mas dropa como faz o fácil, menino. Ó o Hell Sweep. Mais um? Não, fez o back 4 ali. E agora? Olha esse whiff! Não, ele teve a ideia certa, foi um erro de execução ali. Au. E levou 3-1-4 e o Kazuha que abre o placar pro Samael. 2-1. Patético. Kazuha que tá falando aí. Eu achei muito bom e voltamos pro lobby. E vamos lá pra mais uma match aí. 2-1. Vou até marcar aqui pra não esquecer. E sabiamente Gabriel escolhe a tela infinita ali. Lembrando que geralmente aí o torneio você pode, quando você perde, você pode trocar de personagem ou de stage. Se você troca de personagem, o stage é random. Então teoricamente você acaba trocando de stage, mas você não escolhe. E se você troca, mantém o mesmo personagem, você pode trocar o stage que você quiser. Então no caso o Gabriel escolheu o stage infinito pra focar mais no neutro e tal. Que realmente se o cara ficar na parede contra o Kazuha não é uma boa ideia. Muitas vezes, né? Ainda mais nessa match que ele dá launch em várias coisas. Mas dropa de novo o combo. É belíssimo, FF3, mas dropou o combo. Não puniu ali, mas é difícil. Hell Sweep, mais dois. Opa, tentou aquela velha dois low e um mid. Mas ele ficou no Gabriel, ficou no chão. Oh! This is Sparta. Ó, o low pegando longe pra caramba. Tá numa vantagem muito boa, Samael. Mas vai se combando agora, Gabriel. Não deu muito dano, aquele combo não dá tanto dano. Scissor Kicks deu trade. Au! Mais um pouco ele precisa pra finalizar o primeiro round. Bela defesa. E tomou RD. Será que ele vai morrer? Eu acho que não dá tanto dano, principalmente que tá sem parede. Ih, dropou. Ó o lowzinho. Mais um low. Mais um. Não, tentou mid. Rage Drive! Já começa tomando um soco na cara ali. Oh, pegou no float. Ei, ei. Oh, pegou abaixando de novo o Gabriel. Agora ele acerta o combo. Faz a voadora. A parte fez a difícil no começo e fez o fácil no final. Ó, o combinho agora do Gabriel. Fez o spike, poke, zeme, low. Vai, vem, só pisando na água ali. Essa música tensa. Oh, e fez que bela switch punish. Esse golpe dá muito dano. E agora, opa, o jab. Hell Sweep, mais um. Oh, ele ficou abaixado e deu jab. Vai matar. O Dish não pode mudar. Boom. Aliás, obrigado Júlio Belcho, que virou membro aqui do canal na última FT. Valeuzão. E se você quiser virar membro também pra ganhar uns emotes, inclusive pra jogar usar nas estreias dos vídeos aqui da FT, manda bala. Vai ajudar muito o canal. E começou muito bem o Gabriel ali.
Tá tentando só pokear, vai, se afasta agora, tá na vantagem de vida, acerta mais um poke. Pressão plus frame dentro de Abyss. Arriscou, mas levou. Samael não acreditou. Opa, não puniu o DF2 ali. Hashi! Hell Sweep! É agora, a hora do Kizemi. Fica no chão não, toma o chute. Ficou no chão. Fingiu que tava desligado o controle, toma um Rage Drive. E levantando o Wake Up. Ah, defendeu! Meu Deus! Levou aquele low in low parable, mas dá pra defender. E acaba levando o round ali, Gabriel, pra fazer mais um round. Ele precisa pra fazer 3-1, hein? O Samuel não quer deixar. Vamos ver. Uf! 1-2. Hell Sweep. Tentou o WF. Não, puniu! Esse é menos 15 no mínimo. Aqui ela dá pra rodar pra trás, né? Wave, wave, wall standing 2. Pega o Gabriel Machado, mas acaba dropando o final do combo. Nem pega Machado de novo com o FF3. Era só fazer o fácil matar, mas ele erra. Lembra, dica pra você, pessoal. Tá pra matar? Faz o fácil, não dropa. Tenta e tenta e ter memória muscular pra você não ficar pensando, mas você conseguir pensar, tipo, ó, eu quero fácil agora. E é isso. Belíssima punição, mas o combo dropado de novo. Agora ele tentou fazer o fácil. Mano, ele puniu com EWGF agora e errou tudo em pista. Essa manhã é 880, mas olha o launcher do Gabriel. Ei! Vai fazer o dano, faz o spike. Tentou o FF3 ali pra pegar. Não puniu ali, mas o caso é um pouco ruim. Mas ainda assim deu sorte que o Gabriel fez o resto. E aí conseguiu a punição mais tranquilo. Opa, vem aqui um belo whiff punish. Elétrico conectando e empata a FT 2-2. Kazuya 1 fazendo o trabalho. E bora pra próxima batalha. Voltamos pra o Samuel. Samuel virou main Kazuya agora, oficialmente. Acabou de perder duas com a Roarang, botou o Kazuya e começou a ganhar. É porque é main Kazuya. E o Gabriel escolhe outra tela, Violet Systems. Então, bora lá, os sistemas violentos, como o Tiger fala. Uma tela bem grande. É, mas tem parede agora. Realmente não sei se foi uma boa ideia, porque a Zafina não tem um walk carry maravilhoso, mas a pressão dela na parede também é boa, né? Então dá um bom dano. É, o dano maior dela vem de dano na parede, inclusive. Ela tem o poder dos demônios. Então bora lá. 2-2, pegada FT. Duas vitórias seguidas pro Gabriel, depois duas vitórias seguidas pro Samael. Vamos ver quem que vai sair dessa daí. Quem vai manter o streak ou o Gabriel vai voltar a ganhar? Bela punição. A punição do Gabriel, do Samael foi longe, não pegou. Belo combo. Vai pressionar ali, será? Gabriel, explica a nós. Que nem que é esse aí que você inventou? E agora... Nossa! Ih, acho que não mataria se ele ficasse no chão, mas como ele tentou levantar, deu mais dano. Um round pro Gabriel. Bela e defende o DF2 e pune dessa vez. Consegue F2 encounter. Vai doer, chegar na parede. Chegou. Ei, ei, ei. Olha o dano que eu tô falando, meus amigos. Hell Sweep não confiou. Acho que ele não queria isso, mas abaixo o WGF consegue punir. Belas. Dois combos e você morreu, meu amiguinho. Match point pro Gabriel. Parece que ele já respondeu a nossa pergunta, hein? Será? Samuel tá vivo ainda, nada acabou. DF2 não foi punido. Ah, levantou bem na hora. Tentou acessar o Hashi, não conseguiu. 1, 2, 4. Power Crush. Ai. Deu lowzinho. Não abaixou. E consegue o launcher de novo. Nossa, que combo. Ih, resetinho maravilhoso. Bela jogada. Au. Pega pulando. Socou no estômago. Vai pressionando agora o Samuel. Toma o low. Mais um low encounter, vai combar. 3-0, no round brown. 3-2, Gabriel volta a ganhar, consegue manter a vantagem de novo. Ah, você ganhou, é isso que você fez. E vão lá, os caras querendo trocar de voltar pra troca de stage de novo. Não, Samuel parece que ele tá trocando toda hora, todo stage, mas escolheu qual? O clássico, o Dojo Mishima, o Mishima Dojo. E a parede, inclusive, fez diferença na outra match, foi onde ele deu mais dano ali, inclusive ganhou um round praticamente quase da parede. Vamos ver, Samuel colocou uma outra tela com parede, um pouco mais estreita de começo, né?
a distância do, eu já falei no vídeo sobre stages, a diferença, a distância do Buda pro portão é bem grande, mas aonde o ângulo que começa ali da vela, de uma parede para outra de vela, de parede, paralelo ao portão, é bem curta. Vamos ver. Vamos lá. A música braba ali, tomar um load longe ali. Vai se movimentando, wave. Ih, pega ele abaixado de novo. Eu acho que ele quis apertar um botão ali, então até doeu um pouco mais. Pressão agora da parede do caso, ia. Que ele faz esse golpe pra pokear, não entendo. FF2. Ei. Ah, errou. Tentou um mais dois ali do Scarecrow. Low parry, sai daqui. Ai. Pressão, tá mais. Aqui deixa mais um. Abaixou. Ah, defendeu, puniu. Podia punir com back 1, 2 e daria wall splat, mas tá bom. Ah, o Rage Art! Oh! Plus frame, hein? É só mais um aquele golpe, não é tanta vantagem assim. Um round já pro Samael, roubada no Rage Art. Abaixou o high, não puniu, mas consegue acertar o low. E o low com o low ali, o low dele foi mais rápido. E agora? E agora? Wall Splat. Ah, não combou. Quis fazer um re-wall splat ali, acabou dropando. Consegue o launcher agora, abaixando do nada ali. Vai combando, fez um golpe. Okizeme, pega levantando spring kicks ali. E boom, um round pra cada. Samael precisa correr atrás, porque é pra empatar FT de novo. O Gabriel quer logo terminar. Estamos chegando em momentos críticos aqui. Se o Gabriel ganhar, ele fica 4-2. Aí vai ficar difícil pro Samael. Ele precisa ganhar agora pra ficar mais tranquilo. O Hellsweep tá cantando, ficou no chão. Esqueceu que o Kazuya tinha um golpe no chão ali, mas acerta um downford, 1-4. Muito bom, tá dominando a partida por enquanto com Perfect, que levou o chute. Levou um low agora, agora é o começo do fim, será? Au! A pressão é boa dele. Não abaixa o high ali, de novo. Tá levando tudo. Punish! Não punish! Nossa, e puniu fraco. Era só matar agora. Ih, aí não. O problema é de dar uns RA bons, às vezes que você se empolga e tá com RA ruim. E levou o combo ali, facinho. Match point pro Gabriel pra fazer 4-2. Samael ainda tem sua chance, ó. Belo sidestep, mas não fez nada. Wave. Pressão. Não pula não. Dropou. O Hellsweep defendido. Não acreditou. Vamos sair no miss input ali. Às vezes a gente aperta muito rápido. Pressão. Scarecrow City. Ah, não puniu. Power Crush. WGF. Pega, abaixa. Levanta. Aperta no botão ali. Eu não sei, entendi ali, mas acaba punindo o Hellsweep. Oh. Spike. Chinese deu trade ali, mas deu um bom dano pro Samael. Wave e grab. Rage Drive whiffado. O destino não pode ser mudado. Que whiff punch do RA é sempre maravilhoso, né? Poder de Azazel. Ei! 4-2 com um momento crítico pro Samael agora. É sua última chance. E bora de match. Escolhemos Infinite Azure de novo. Última chance, Samael, como eu disse. E é, também pode ser dito como é a última, é a ficha final. Lembrando, pessoal, sábado tem torneio na Steam do ficha final. Vai estar eu e o Shiro narrando lá junto com a Foquinha. Em alguns comentários e sempre organizando tudo. E, então se inscreve lá quem joga na Steam. Ou se você não joga na Steam, como eu falei no outro torneio, passa lá, assiste lá um pouquinho. Ou muito, ou tudo. Porque a narração é braba. Isso eu posso garantir. O back 2 ali, o ifado. Não puniu, Jabs tem que punir ali. O caso é, talvez não seja muito confiável. E leva punição. Não tá começando muito bem pro Samael. Tá com a roupa clássica do Kazuya agora, mas tá dando ruim pra ele. Tá semi-perfect ali o Gabriel, tá acertando tudo. Leva mais um. Opa. Nossa, o Scissor Kicks. Backswing Blow. É agora. É a hora. Ah, dropou. Ele queria o RD ali, mas acertou o Hellsweep. Opa. Dá, qualquer coisa que ele acertar agora dá muito dano. Stonehead, 50-50. Ele vai dar o look, quer ver? Não, fez o mid, eu ia morrer. Bora ser de 4. Um round já pro Gabriel. Precisa de mais dois pra ganhar esse FT. Samael precisa trazer de volta. Precisa trabalhar agora. Ai. Jab. Não, ele tá tomando esse string de bobeira ali. Au. Tomou launcher.
Jogadinha. Ah, tentou o launcher agora. Tentou o Electric, o Samael. Defende o Hellsweep, puniu fraco. Tá vivo ainda, deu chance pro azar. Mas o Low fecha e é match point. FT point pro Gabriel GRS02, o Android. O cara tem nome de Android, velho. Modelo GRS02. Opa, uff. Mas saiu de graça ali, não foi punido com nada. Levanta, ninguém acertou ninguém ali, só um pouquinho do Gabriel, no Gabriel, né, do Samael, mais um, abaixou e tomou, o punish foi fraco de novo, né. Belo parry, às vezes, se não me engano, é launch punish, bom, mas fez o combo do season ali, DF1. Não, foi um mega dano, vamos ver o que vai fazer, tá, então a luta tá bem travada nesse último round. Possível último round, né? Pega ele abaixando, faz o combo. Dropou ali, você viu? Você viu? A vida foi resetada. Mas o Gabriel não deu tech roll, acabou tá montando de graça. Rage Drive, já gastou Rage no block. Power Crush, 6 segundos pra acabar. Se jogou no chão. Acho que não dá pra ela matar, tem muita vida ali. 2 segundos, acabou. Ainda morreu no 0 segundos. Ainda match point e FT point pro Gabriel, mas o Samael tá trazendo de volta, mostrando a vida. Olha lá, consegue o Electric, o FF3. Tá pegando o Gabriel abaixando demais, abaixou muito o Hell Sweep. Tenta o Scissor Kicks do nada ali. Pega abaixado o DF1-4. Tenta o Evo ali de 4, muito bem. Pega ali no Scarecrow de novo. Delay de Hop Kick, mas dropa o combo. Quis fazer um bagulho muito chique. Gasta o Rage, tem um teco de vida ali, qualquer coisa que ele acertar. Lowzinho garantido, tipo, pra garantir, né? Rapidinho, tá? Então, resistência negativo. Match point pros dois. Olha o DF2. Ah, errou o Electric. Power Crush. Belo sidestep. Dizem que não dá pra dar sidestep no WGF, hein? Olha a pressão. Levou. Ah, mas o Gabriel não combou. Power Crush. Mais um. Mais um. Virou Devil, mas morreu. Que anticlimático de novo. Que virada, que pressão. 5-2 pro Gabriel. E é isso, pessoal. Muito obrigado a você que achou esse vídeo. E muito obrigado ao Gabriel e o Samael por mandar essa FT5 aqui pro canal. Espero que vocês tenham gostado da narração. Eu me diverti assistindo FT, então espero que vocês tenham se divertido também. Semana que vem já tem outra FT, eu não lembro exatamente qual que é, porque mandaram tanto. Acho que, se não me engano, é do grande The Red que fez esse placar aqui com um amigo dele. Acho que é o Alisson que ele tá jogando, não lembro, desculpa. Mas semana que vem vocês vão ver. Lembrando sempre que FT5 é na estreia, então vocês podem ver todo mundo junto como se fosse uma live. E é isso, pessoal. Valeu e até a próxima. Falou!